Oi, gente! Hoje eu vim ensinar pra vocês mais uma das minhas receitas. Hoje é para aquela tosse persistente que não tá acabando mais. E essa receita pode ser dada até para criança, tá? É por isso que eu tô fazendo aqui com a canela em pó e o mel. E essa receita pode ser dada inclusive para crianças e bebês a partir de 1 ano, tá? 1 ano por causa do mel, porque o mel só é recomendado para crianças a partir de 1 ano. A receita é bem simples. Você vai precisar de 2 colheres bem cheias de mel e 2 colheres de canela em pó. São 2 colheres bem cheias, tá? E mistura bastante. Então, gente, depois de misturado fica essa pastinha. O cheiro é muito agradável. O sabor também, eu gosto do sabor de canela. A canela é ótima em quadros de gripes e resfriados. Ela aumenta o sistema imunológico e é ótimo para tosse. Inclusive aquele chá de canela em pau também para adulto é ótimo para qualquer tipo de tosse. Eu fiz até um vídeo com canela, limão e cravo, que é muito bom para tosse alérgica. E o mel, além de aumentar a imunidade, é ótimo para tosse e também é expectorante, tá? Porque se tiver com catarro, o catarro vai soltar, tá? Então, gente, pode tomar de 3 vezes ao dia. Aqui eu acho que só dá mesmo para um dia, para adulto. Se for para criança, pode dar essa colher menorzinha. Para criança, acho que dá para uns 2 dias ou 3. Essa é a dica de hoje. A canela em pó com mel para tosse. Essa é a nossa receita caseira. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, dê um like aí. Se inscrevam no canal Naturais da Cissa. E até a próxima.